Fala galera, seguimos aqui, Arnold Classic 2022, só o primeiro dia. Só o primeiro dia e a feira tá maravilhosa, tá incrível e claro que a musa das musas, a deusa das deusas, não poderia deixar de abrilhantar esse evento maravilhosa. E que honra finalmente receber Vivi Winkler no nosso canal. Seja bem-vinda, meu amor. Muito obrigada, é um prazer, meu gente. A feira tá incrível. A gente tá encerrando a feira, o dia de hoje, o primeiro dia, em 45 minutos. A feira já estava lotada. Vocês não têm noção do que vocês estão perdendo. Corre pra cá. Com toda certeza. E você é um show à parte aqui, né, mulher? Eu imagino. Porque onde você passou, você arrastou multidões, né? Ai, gente, as pessoas com carinho, né? É muito importante pra gente. E eu faço questão de retribuir. Quem me vê atendendo meus fãs, eu começo com o mesmo sorriso do primeiro ao último, independente do horário. É um carinho de volta. Com toda certeza. E pra você, após tudo que nós vivemos, o que significa esse retorno do Arnold? Esse retorno é um momento único, muito esperado, não só por mim, como por muitas pessoas. Eu tenho certeza que o dia de hoje, ele mostra que a esperança que a gente teve lá atrás, ela realmente aconteceu. O mundo é outro hoje. E nós nos renovamos em pessoas melhores, com certeza. Hoje o abraço é um abraço diferente, não é verdade? Nossa, porque tava todo mundo com saudade de se encontrar, de abraçar, de poder beijar. Agora a gente abraça, né? A gente beija, agora, a gente aperta. Agora a gente faz tudo o que tem direito e mais um pouco, né? E conta pra gente também que durante a pandemia uma coisa que repercutiu bastante foram os seus treinos, foram as bagunças com a Coach Silvia, né? E como que foi pra vocês sentirem essa repercussão? Porque eu acho que vocês não tinham essa dimensão do que ia rolar. Como que foi pra vocês quando estourou tudo isso? Pois é, o que aconteceu é que muitas meninas mandaram as desesperadas. Nossa, e agora a academia tá fechada, o que eu vou fazer? A gente criou o Quarentreino, que era um treino 100% gratuito, todos os dias, como se fosse um canal de televisão, às 10 horas da noite. Então as meninas, elas acordavam de manhã com a série pronta. E aquilo foi criando uma conexão incrível e nasceu o Só Tem Braba também, que veio daí, que foi um segundo quadro. Então pra gente é muito importante entender que nem sempre é só a entrega, mas sim a forma como as meninas receberam aquilo. Elas receberam de forma única e se tornaram brabas, estão treinando brabas até hoje, porque braba treina em casa, treina na academia, em qualquer lugar. Isso é verdade. Você, mais uma vez, mostrando o porquê é uma das musas do fitness, é uma das pessoas mais queridas, né? Porque você sempre está querendo influenciar as pessoas a fazer a coisa correta, né? Eu quero ajudar. A sensação de poder ajudar é quando você dá, você recebe algo em troca. E a energia do sorriso das meninas que eu recebo todos os dias é surreal. Quando uma menina me para aqui na feira e fala assim: você mudou a minha vida, eu competi por causa de você, eu perdi 20 quilos. Não tem preço isso pra mim. É uma energia, eu vou pra casa assim, renovada. Parece que eu tomei um banho assim, sabe? É incrível. Mostra realmente o reconhecimento de todo o trabalho, né, Vivi? É um carinho único, né, gente? O mínimo que eu posso fazer é dar todo apoio, atenção e que elas merecem. Que maravilha. Minha linda, eu quero agradecer você por essa entrevista incrível. É uma honra estar com você mais uma vez. Se não me engano, a gente se viu no Arnold de 2019. Caramba! Pô, tem tempo. E de lá pra cá, só realmente rede social, mas sempre te acompanhando, sempre apoiando, sempre comentando, curtindo. Porque como eu falei, você é uma das pessoas mais queridas que tem. E quando eu soube que você estaria aqui, eu falei: Vivi Winkler não vai escapar. Precisamos chegar perto dessa mulher novamente. E mais uma vez é uma honra estar com você, viu? A honra é toda minha, muito obrigada, esteja aqui sempre. Vamos que vamos, só que antes da gente encerrar essa entrevista, Vivi Winkler, para quem acompanha ou para quem não acompanha, ela apronta muito com a Coach Silvia. Você falou alguma coisa que eu não tô sabendo, tá, gente? Não tem nada disso acontecendo nada aqui, disso, não. Não, nunca. Bem, eu vou aprontar contigo agora também. Eu fiz uma dancinha pro TikTok. Vivi Winkler, topa fazer a dancinha do TikTok? Topo! Qual que é? Vou zerar o mundo agora. Eu vou ensinar. É assim, ó. Tu joga a mão pro alto e cruza no ombrinho. Bate na frente e atrás e joga a raba gostosinho. Vamos lá de novo. Pegou de novo? Tu joga a mão pro alto e cruza no ombrinho. Bate na frente e atrás e joga a raba gostosinho. Vamos pra valer agora? Vamos lá.
Agora é pra valer. Vivi Winkler na dança do TikTok. Preparada? Vamos lá. Que é assim, ó. Tu joga a mão pro alto e cruza no ombrinho. Bate na frente e atrás e joga a raba gostosinho. Vivi Winkler dançou a dança do TikTok. É sucesso, mundo. É sucesso, minha linda. Mais uma vez, obrigado. Agora por uma essa pergunta. Honra. A Silvia manda. Conseguiu dançar? Conseguiu. Cara, ela conseguiu. A Silvia conseguiu. Ela de começo falou, você falou que era fácil essa dança. Eu fiz de novo e ela dançou. Ela dançou, ela dançou. Tá vendo, Tainá? Tá vendo? Essas coisas acontecem quando eu tô longe, né? Eu mandei ela dançar no palco hoje, que ele desenrola, bate, joga. Que o próprio cara explica como é que é. Ele fala, desenrola, bate e joga de ladinho. A minha música também eu explico. Você joga a mão pro alto, cruza, bate e joga. Não tem erro, né? Mais uma vez, minha linda, parabéns por todo o sucesso. E o que precisar, conta com a gente, viu? Vocês também. Obrigada, gente. Um beijo pra todos do canal. Continuem seguindo. Ih, peraí. Vem aqui, senhor. Peraí. Cara, você dançou. E agora dançou. O negócio vai ficar mais top. Ó, tá pagando aqui. Você dançou. Eu amor. Não dancei, eu tentei. Dança aí comigo. Ela dançou. Ah, cara. Dança aí, rapidinho. O passinho que ele disse, não. Olá, tu pro alto e cruza no ombrinho. Bate na frente e atrás e joga a raba gostosinho. Dançou! Olha lá! Aí quer dizer, quando eu mando ela dançar, é um parto. Tá bom, beleza. Isso é tudo, pessoal. É isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!